Sejam todos muito bem-vindos ao review e gameplay de Myst. Eu sou o Galera Games, vulgo GG, já clica no joinha e se inscreve no canal. Gente, nesse jogo aqui parece que eu vou ter que explorar uma ilha, né? Eu não sei qual que é a história, como que eu caí lá, né? Parece que tem muitos mistérios pra ser desvendados. E parece que tem quebra-cabeça, tá ligado? Puzzle, coisinha pra você raciocinar, usar a cabeça pra passar. Então, não sei como que vai ser. Bom, vamos parar de enrolação, vamos lá testar então. Você ajeita no sofá e pega a pipoca aí. Vem comigo no gameplay de Myst. Bora de novo o jogo. Aleatorização de quebra-cabeça. Selecione sua preferência de solução de quebra-cabeça. Se você nunca jogou Myst, recomendamos que selecione clássico. Nunca joguei Myst, vamos de clássico. Não entendi nada aqui que é isso. A luz no fim do túnel. Eita, cuzão. I realized the moment I fell into the fissure that the book would not be destroyed as I had planned. Livro de ser destruído. Falling into that starry expanse of which I had only a fleeting glimpse. I've tried to speculate where it might have landed, but I must admit that such conjecture is futile. Still, questions about whose hands might one day hold my misbook are unsettling to me. Livro de Myst. I know my apprehensions might never be allayed, and so I close, realizing that perhaps the ending has not yet been written. Eita, que é isso? Pressione W para seguir em frente. Ah, já tô controlando aqui, que legal. Deixa eu mudar um negócio no mouse aqui, agora tá show. E aí, irmão, o que, que é isso? Entender nada. Tá, tá mostrando uma ilha, né? Eu não entendi nada até agora. Parece que um cara derrubou um livro. Sei lá de onde que é. Tem todo um rolê com esse livro. O que, que será que ele faz? Meio macabro, tô achando, por enquanto. Isso aí. Folheando o livro que nunca acaba. Vambora. Tipo Death Note, tá ligado, mano? Parece o livro. Olha lá. Começou o quebra-canela. E aí? Já posso mexer aqui? Já. Aqui a gente tá no Assassin's Creed aqui agora. Pressione o botão Escape em seu teclado para abrir um menu. Não. Como que abre o menu? Não tem botão Escape. É o Esc, mas não tem Esc. Mano, o Esc acontece isso, né? Sei lá, mano. E aí, você pula aí, irmão? Não. E essa alavanca aqui? Então dá pra eu subir. Vamos ver aqui em cima. Ó, o shift corre. As engrenagens aqui. Você não pula não, rapaz? Não. Ah, tem outra coisa aqui, ó. Vocês viram alguma mudança, por acaso? Vamos pro outro lado aqui, sei lá, mano. Tem... Puta que pariu, mas quantas dessas alavancas tem? Será que tô fazendo alguma coisa certa? Zero, zero. É empurrar, interagir ou sair. Que susto, velho.
tô entendendo nada, cara. Mudou de 00 pra 05 agora. O que é isso aqui? Ah, eu tenho que colocar tipo uma data. Ali tem o mês. Aqui tem o dia, né? Aqui deve ser a hora, talvez. Talvez seja a hora aqui. E esse último aqui que eu não entendi? Vai até quanto? Até 23. Não, aqui é a hora. Enfim, mano, eu tenho que colocar alguma coisa aqui, tá? Então a gente tem que descobrir o que que vem aqui. Ah, eu fechei a porta, entendi. Ué, essa alavanca voltou. Não, ela já tava assim, né? Eu mexi nela. Mano, eu tenho que descobrir o dia e a hora de algum rolê, mano. Um pássaro aqui. Que loucura esse jogo, mano. Tem tipo uma cruz, sei lá. Uma flor, parece. Outra alavanca. Uma flecha. Uma âncora. Eu nem sei o que eu tô fazendo. Sei lá, um inseto parece. Uma cobra. E um zóio. Mano, eu tô full perdido nesse jogo, mano. O que que tá acontecendo? Bom, tem um negócio ali, ó. Mano, vixe Maria. Tô descendo na caverna aqui agora. Mano, é muito macabro esse jogo, mano. Meu Deus. Potência, potência de envio e interruptores do gerador. Puta, é em português, que legal. Então aqui é a potência de envio e aqui os interruptores do gerador. Tá, e o que que eu faço? O que eu tenho que fazer aqui? Esse vai até 7. Esse vai até 8. Esse vai até 16. Se eu ligar, tipo, todos. Não. Mano, eu não tô entendendo nada. Eu não tô entendendo nada, nada, nada nesse jogo. Tá, tem que fazer alguma coisa com a potência aqui. Mano, é sério, velho. Tipo, eu tô me sentindo uma anta, porque... Na real... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Mano, eu tô até quieto, velho, do tanto que meu cérebro tá fritando, mano. Eu tenho que acertar alguma potência ali. O que que é isso daqui? Puta, tem um horário aqui, velho. Caçarola, hein, mano. Eu tenho que acertar o horário, porque provavelmente vai apertar aquela alavanca lá aqui também. Será que tem que ver pelo sol? Que horas são?
tem horário aqui. Eu acho que eu tenho apertado essas alavancas, né? Da... que é? Puta, outro quebra-cabeça, mano. Que é isso daqui? Não. Ah, tá. Eu giro o rolê. Entendi. É um cofre. Isso daqui, o que que é? Mano, eu não sei o que eu tô fazendo na minha vida. Deixa aberto ou fechado esse rolê, hein? Ah, vou deixar aberto, mano. Entendi que em lugar nenhum, mano. Tipo, eu só tô vendo um monte de quebra-cabeça aqui e nenhuma resposta. Ué, você não vai aí, não? Não. Mano, é sério, eu tô travado. Aí tem esse monte de bicho aqui, ó, no meio. Aqui que era mesmo? Ih, rapaz, é outro lugar que eu não vim ainda. Uns livros aqui. Estática. Cirrus. Mano, que loucura esse jogo, velho. Akenar. Você me traga as páginas azuis. É uma que eu acabei de colocar aqui, ok. E aí, é isso? Páginas azuis, ok. Tá, se eu arranjar alguma página azul, tenho que trazer pra esse maluco aqui. O que que é isso daqui? As pedras aqui, uns livros. Mano, é isso aí, velho. Tipo, eu li esses livros aqui, demorei pra caramba pra ler, na real, esses livros aqui. Tipo, parece que eles têm várias dicas. Eu tirei fotos de algumas dicas. É, mostra... tem, tipo, a parte dos insetos ali que mostra. Tem uns horários, tem uns rolês assim, mano. Vamos ver se eu... meu Deus, o que que é isso? Mano, que loucura que é esse jogo, velho. Eu tô muito perdido. Na moral. Deixa rolando aí. Isso daqui, o que que é? Será que eu tenho que girar esse trem aqui? Parece que aqui ficou de uma cor diferente, né? Vamos pela porta que abriu aqui. Mano, esse jogo é muito viajado, velho. Uma porta pra entrar aqui. Meu Deus, mano. Onde que vai dar esse trem aqui? Biblioteca. Eu acho que deve estar, tipo, meio que sem bateria aqui, tá ligado? Aqui acho que não tem nada. Negócio mó escuro. Tem tudo uns rolê, né? Que não tava aberto antes, mano.
Ah, entendi. Mano, é isso aí, velho. Eu tô numa ilha, tipo, super viajada, não entendi nada que eu tenho que fazer. Eu não entendi nada. Mas eu já vi lá nos livros, tem esses símbolos aqui. Não faço a mínima ideia o que eu tenho que fazer, gente. É verdade, aqui tinha esse rolê aqui do horário. Aí tem. Mano, é isso aí, velho. Tem muito quebra-cabeça aqui nesse jogo. Tem uma lápide aqui. Entendi nada que tá escrito. Mano, vou encerrar o vídeo por aqui porque, velho, é isso. Eu fiquei 102% perdido nesse vídeo. Ah, aqui tem que colocar também a potência aqui, sei lá do que é, tipo, um código de um cofre. Mano, é muito confuso esse jogo, cara. Mas eu fiquei intrigado. Eu fiquei intrigado com esse jogo. Eu confesso. Acho que tenho que deixar todos pra cima aqui, né? Tipo, aqui são só os símbolos, né, cara? Será que é alguma ordem disso? Ah, peraí, que aqui eu não vim. Deixa eu só vir aqui e aí eu já encerro esse. Essa lástima. E aí, não abre? Boa, é isso aí. Mano. Peraí, que tem um lugarzinho pra ir aqui. E essa escada? E o que eu faço aqui em cima? Ah, meio que tipo, entendi. Algum rolê de energia ali. E dá pra ver aqui embaixo também. Não tem nada. Cara, eu vou falar uma real pra vocês. Eu tô muito perdido nesse jogo. Tá me dando inquietude. Eu não sei o que eu faço nesse jogo. Sei lá. Tô no telhado aqui. Deveria? Acho que não. Que era aqui mesmo? Ah, aqui era aquela caverna. Que é outro quebra-cabeça que eu não faço a mínima noção do que eu tenho que fazer. Mano, é isso aí, velho. Eu arreguei pro jogo aqui, eu não sei o que tem que fazer. Eu juro que eu vou dar ainda mais mandada aqui. Eu devo estar passando muita coisa. Por exemplo, aquilo ali. Tá apontado. Pra onde? Qual que é o horário que tá apontando ali? Com certeza é alguma dica daqui, né, mano? Imagino eu. Sei lá, mas eu não sei ver o horário dali, velho. Cadê o norte? Cadê o sul aqui desse jogo? Não sei. Mas enfim, mano, eu vou ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado. Parece um jogo bem intrigante. Mas assim, eu quero depois jogar com mais calma. Eu joguei hoje, na verdade, só mostrando mais ou menos pra vocês como que funciona, como que é o game. Mas é um jogo realmente. Cair numa ilha. Nossa, mano, tem um negocinho lá acima, velho. Que é aquilo? O vulcão entrou na erupção. Mas espero que vocês tenham gostado aí, cara. Eu fiquei intrigado, eu quero jogar mais esse jogo aqui. Mas basicamente eu caí numa ilha aqui, sei lá o que aconteceu. E tenho que desvendar esses mistérios aí pra conseguir sair. Espero que vocês tenham gostado mais uma vez aí. Não deixe de compartilhar o vídeo aí com seus amigos. E assista outros vídeos aí no canal. Faço vários reviews. Se você quiser ver algum game específico também, é só me pedir também. Que. A gente vai, eu gravo aí e tal, enfim, é só dar um toque, fechou? É nóis, um grande dia para todos, até a próxima, falou, tchau!